Tu me ama, né? Não falar a verdade. E é, né, mulher? Uma hora dessa, assim, a senhora vai pra onde, mulher? Uma hora dessa. Vou agora, já peguei café, vou votar no quem tem dinheiro. Vai votar e... Agora eu tenho que doar dois. Ô, Dora, tu vai votar pra conselheiro tutelar, hein? É, dos dois, vou votar em dois. E é, Dora? Eita, gota. E cadê o café, mulher? Eu tô doida atrás de café pra tomar, né? Agora o café mas não, acabou. Só que... Cadê? Essa aí é café, Dora. É do bom. É, não tinha São Brás, eu comprei o vídeo. Mentira, Dora, que é do bom, né? Nesse café, arrasou. Tem que comprar coisa boa, né, velho? Porque quando a gente morrer não leva nada. É. Leva terra na casa. É, Dora. Olha, e os amores? Ô, mulher, não fala não, porque eu ouvi falar que o Carlos tá doente. E é, Dora? Eu só vou saber amanhã, dia legal. Amanhã não, terça. Eita, o alibido. O alívio. Eita, Dora. Mas vai ficar bom, não precisa. Vai, em nome de Jesus, ele vai ficar bom. Agora, mulher, tu arrasasse no café, vice? Olha, nós vamos fazer o desfile, viu, bicha? Vou postar aqui pra todo mundo ver. Agora, mulher. Agora, a gente vai perguntar logo nos outros que tem dinheiro, mulher. Depois que nós ganhar a bis, aí nós vai, ó, desfilar. É o sorteio da bis. Aí pronto, aí tu vai ter o kit completo. O kit da puta, né, Dora? Você vai também votar. Vou votar. Lá pra ganhar. Vai ganhar, aí você ganha um carro e eu ganho a bis. Eita, Dora, eu de carro, hein? Eita, e eu de moto. Ai, Por aqui abaixo. Dora, tu não presta, vice? Eu boto um menino, eu boto um menino tudo dentro, tudo atrás. É. Ô, Dora, pois tu arrasou, vice? Eu Dora atrás do café, a senhora aí com café solúvel, mas o quê? E escovação, né, vocal? Cadê a escova que a senhora tá? Pra que, Dora, essa escova? Não, coitado, não tinha lá. Pra que, Dora, essa escova? Mentira, mulher. Arrasou. Lá vem a outra, pia. Olha a doidiça. Tô conversando que danado. Danada que tá conversando, Dora. É tua amiga, né, Dora? Ela? É, tua colega.